Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Quem fala, é claro, é o Ryuk. E hoje, galera, eu trago a vocês, bom, vocês estão vendo, Jazzmon X. Antes de começar o vídeo, deixa aquela bica no like aí. Se você não for inscrito, por favor, se inscreve no canal pra você não perder as contas, seus packs, itens e muito mais. Siga o link da descrição no Instagram, segue lá pra você ficar por dentro de tudo. Terceiro link, meu Discord, com a maior comunidade de MMO de todas. Galera, é o seguinte, hoje eu trago a vocês aqui, ele, Jazzmon X. Queria agradecer aqui ao Thor por deixar a conta disponível pra gente poder estar gravando o vídeo hoje. O sexto link da descrição é o canal da Twitch do Thor, ele faz lives lá, então acompanhe ele caso tenham interesse, tá? Bom, é isso, vamos lá testar ele, vamos ver aqui qual é a do Jazzmon X. Que bom, um Digimon bem bonito, né, velho? Isso aí não tem nem o que dizer, tá muito bem feito. Primeira coisa, eu vou botar aqui pra andar com ele, velho, porque eu quero ver ele de pertinho, ele ficou bem bonito. Eu pessoalmente até que gosto dele, eu gosto do design dele. E também é bem forte, tá? É um Digimon aí, como vocês podem ver, rank SS, tem um HP base interessante, lembrando aqui que ele não está clonado, tá? Nada. Ele tá base, só tá level 120 mesmo. 5/5, 127%. Lembrando, Digimon DA, Steel, tá bom? Parte ruim do Jazzmon. Critical dele é baixo, tá? É 24.57, não é um critical alto. Tem que clonar bem pra poder pegar um número expressante de crítico. Temos um F1 aqui de 20.432, um F2 de 79.650, um F3 de 39.493, tá? É o F2 que mais tem cooldown aqui, 33 segundos. Temos um ataque aqui base de 4.170 apenas, porém com o resto chegou aí aos seus 12 mil. Obviamente é um tamer forte e por isso ele tá com bastante ataque, porém é fácil chegar acima dos 10 mil sem ter clone algo. Vamos aqui fazer uma EDG e ver como é que tá a animação e o resto do Digimon, né? Eu vou dar aqui buffando ele antes de entrar, né? Vamos ver aqui como é que vai ficar ele com os buffs. Eu vou buffar aqui com o buff de ataque, HP, DE, DS, Critical 100%, Skill Damage 100%, Ataque, HP, DE e DS. Full buff, o bichinho. Pegou aí os seus 16.660 de ataque. Vamos ver aí como é que vai ficar. Pegou 6.000 de HT, que é bem alto por sinal. Lembrando a vocês, caso vocês tenham interesse e não saibam como evoluir o seu jogo, não sabem onde farmar, etc. Minha consultoria é o quinto link da descrição. Entra lá, pode ficar tranquilo. Já temos mais de 4 pessoas inscritas na consultoria. Está dando tudo super certo até o momento. Temos grupo no WhatsApp, nós conversamos, etc. Tiro dúvidas por call também, caso seja a sua dúvida seja muito grande. Enfim, então a mentoria tá aí pra vocês, caso vocês tenham interesse. E com caso de emergência, a gente usa... Ah, vou usar esse negócio aqui, vai. Quero usar os frangos do Thor, não, senão ele vai comer o meu rabo. Então eu vou usar esse negócio aqui pra caso de emergência. Vamos também fazer um teste aqui, ó. Ele tem umas skills ativadas aqui, que vai acabar já já, então... Vamos deixar já aqui. Vamos lá, pra não acabar a skill. Simbora, vamos ver aqui como é que fica o ataque dele também com o Berserker e ver quanto que ele tá batendo, né? Calma aí, deixa eu apertar o B aqui também pra vocês verem. E vamos lá, primeiro tapa... Então vamos lá, tapa normal dele batendo aí os 81.000, 87, tá, de 80 a 88.000 aí batendo. Vamos lá, vamos usar o Berserker. Foi aí pros seus 18.745 de ataque. Agora tá batendo 96, mais de 96.000, com o Critical também, bufado. Vamos ver. 118k, 115k, mais de 100k de DPS, aí fácil, fácil. Vamos ver aí as skills dele. Tirou aí seus 184.000. E falecido. Eu vou começar a observar pra ver se ele tem ASB. Gostei das skills dele, eu gostei mais do F3. O F3 parece mais interessante que o resto. Vamos agora aqui pra Marin. Vamos ver o F3. É, não tem ASB no F3. Vamos ver no F2. É, o F2 ele tem ASB. Só que o F2 o cooldown é muito grande, 33 segundos. No F3 ele não tem. Talvez se ele tivesse ASB no F3 seria mais interessante. Vamos ver aqui o F1. Pareceu ter. Deixa eu testar de novo.
Tem. Ele dá um tapa a mais no F1 também. Mas é um, apenas um que ele dá. Cara, eu tenho que logo recuperar meu DS aqui, velho. Peguei só um negócio de HP, esqueci o DS. Vou dar essa banana aqui mesmo. Botar full buff aqui de novo, pra ver quanto que ele vai pegar de DPS. Com o F2. A base de 130k aí que ele tava pegando. GG. Não vai dar tempo de sair, não. Mas acho que eu não morro, não. 30 mil de HP. Ah, deu tempo. Bom, achei um Digimon bem legal, gente, sendo bem sincero. Ele é bem bonito. Eu teria pra ter de roleplay no jogo, sendo bem sincero. Eu até gosto de ter Digimons assim, todo mundo sabe. Quem tá acompanhando o canal lá na Twitch sabe que o do zero ao topo, eu já estou chegando no nível e ter o AOX ali já pra fazer as coisas. Então, já eu já vou começar a ter esses Digimons aqui de roleplay mesmo, porque eles são bem bonitos e legais. Enfim. E galera, o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Falou, valeu, até mais.